Quem está feliz por estar aqui? Pode sentar. Digo para os músicos, vosso descanso não é aqui, voltai-vos. E voltai-vos com alegria, aleluia. Porque Deus sonda o coração, glória. Que alegria! Eu te amo, amiga. Fala para essa irmã que está do teu lado, que bom que você veio. Horrível do jeito que você falou, ela não vai acreditar. Melhora isso, que nem máscara tu usa, melhora. Fala para ela, tá linda, amiga. Emagreceu 5 quilos. Quem recebe? Quem recebe? Quem não recebe, eu recebo o meu e o teu 5, 10. Meu Deus, como eu estou feliz de estar aqui na casa de Deus. A Bíblia diz que é desse lugar que Ele ordena a bênção e a vida para todo sempre. Eu não vim passear em Niterói, embora eu ame esse lugar, eu vim ser profeta de Deus essa noite. Porque eu creio que há algo do céu reservado para a nossa vida aqui. E eu quero louvar a Deus pela vida da pastora Mariana Valadão. Meu Deus do céu, a gente cuida para não virar idolatria de tanto que a gente ama. Como é que pode, né? Porque eu sou de uma época que ou a pessoa era ungida, ou era linda, ou era amável, ou era profeta, ou era simpática. Tu tinha que escolher uma dessas opções. A Mariana veio para provar que pode ter tudo isso. Aplaude sem inveja! Eu te amo. Aí eu cheguei, eu não estava assim não. Eu estava melhor. Mas eu tenho um monte de amigo profeta. Né, Gabi? Te amo. Amo tanto, Deus me livre, está amarrado. Amo Alci, amo mãe de Alci, amo Cláudia. Família inteira, Deus abençoe. Abra tua Bíblia comigo no livro do profeta Isaías, capítulo 43. Versículo 18 e 19. Eu quero louvar a Deus pela vida da minha amiga. Eu disse assim para ela, o Waze está dando 2 horas. Ela falou, vou fazer em uma. Vocês têm amiga também com o espírito de Ayrton Senna no corpo? Tá ali, Kelly Furtado, fica em pé. Minha cunhada que eu tô casando, vai casar em nome de Jesus, fica em pé, Miriam. Se tiver um cunhado, um primo, um parente. Alci não tem irmão não, Gabi? Uns primos distantes? Acabou? Ah, mas vou casar. Tá minha irmã Keila, meu amor, fica em pé. A Keila do Que Tempero, quem conhece? Gente, vocês não sabem. Todo mundo me perguntando, Raquel, que negócio é esse? Você bota na tua comida, é mandinga? Eu falei, tá amarrado. É tempero. E tem tempero lá fora para quem crê. E para quem quer. Que isso? Para quem crê e para quem quer. Fala para tua amiga, eu creio. Deus vai usar a tua vida. Você vai comprar 1 quilo de alho para mim. Você não tem noção, como diz minha amiga pastora Camila. Esse alho pronto rouba a murmuração da nossa boca. É ou não é? Minha irmã, 2 coisas aqui deixam a gente irritada. Não saber o que vai fazer de comida e ter que socar alho. Dá um ódio. Mas quando já está pronto, acabou a murmuração. Tu já vai lá, ó, porque a gente não tem mais que negócio de ficar pensando. A gente vai no YouTube, nas receitas, nos Instagram de receita, amém? E dá tudo certo. Você achou aí Isaías 43? Aonde está a Keila? Lado esquerdo? Lá fora? Guarda o meu pote, tá? Aleluia. Não vai dar ruim. Isaías 43, 18 e 19. Quem achou, diga amém. Tudo bom, querido? Dá um lá maior para mim, por favor. Eu falo o tom que eu acho chique, eu não sei que nota é. Né, bonito? Dá um si. Outra nota linda. Eu quero mandar um beijo para minha família, para o meu pai, para minha mãe. Tô brincando. Para o meu marido. Mo, I love you forever and never say never. Arrebentei no inglês. Ninguém diz que estudou no CIEP, aleluia. Tá em casa, parece que fez uma cirurgia que arrancou tudo do corpo, mas só arrancou um dente. Eu olhei para ele uma hora, Gabriel, ele tava fazendo um testamento. Deixe meu Nike para fulano.
Falei, vai morrer não, tá, meu filho? Tá tudo bem. Coisa mais linda da minha vida, meus filhos. Senhor, tenha abençoado a minha casa e a minha família. Amém? Você encontrou aí? Encontrou? Isso é um si? Segura a mão de quem está do teu lado. Deixa o texto aberto aí. Eu perguntei à pastora até que horas. Ela disse até meia-noite, então fechou. Fala para quem está do teu lado. Não me irrita e nem me perturba, porque eu vim para dar lugar. Isso. A morte venceste, o véu tu rompeste. Do jeito que você está cantando, parece que ele está no mesmo lugar. Trouxe as mãos, vamos. O céu te adora. Ah, Senhor, toca nos teus filhos. Pois ressuscitas e vivo. Não canta não, grita essa parte, vamos. És invencível. Hoje pra sempre. Teu é o reino. Isso. Acima de todo nome está, poderoso esse nome é, poderoso esse nome. Ele manda no céu, manda na terra, e para provar pro inferno que ele está em controle, desceu lá e tomou as chaves da mão dele. Poderoso. Aproveita que está em pé, pega a sua Bíblia. Para cadeias quebrar. Há uma graça de Deus tão forte aqui. Só Ele faz cadeias quebrar. Eu não sei você, mas eu ouço barulho de cadeia arrebentando. Ai meu Deus do céu, Ele faz cadeias quebrar. Ah, Jesus, me ajuda. Isaías 43. Rabalaba choriando, versículo 18 e 19. Aleluia! De...
diz assim a palavra do Senhor: não vos lembreis das coisas passadas, nem considereis as antigas. Eis que faço uma coisa nova. Eis que faço uma coisa nova. E agora sairá a luz. Porventura não a percebeis? Eis que porei um caminho no deserto. Eis que porei um caminho no deserto e rios no ermo. Eu queria que tu profetizasse. Não fala com lerdeza. Não fala com preguiça. Não fala de qualquer jeito, que tu não sabe como é que tua amiga chegou aqui. Você não tem noção. Ela está rindo para você. Quem é de liso está de prancha. Quem é de cacho está de salão online. Aleluia. Quem é de trança está de trança. Quem é de black está de pomada. Eu já te vi. Aleluia. Na olheira tem ruby rose. Eu sei que tem. Mas você não tem noção, pastora Raíssa, que eu tanto amo. Como está o coração dessa mulher? Ela está de pé para confundir o inferno. Porque crente é especialista em confundir o inferno. Mas não fala normal miando não, que dá uma irritação tão grande. Dá vontade de soltar a mão e falar: sai! Então fala com força. Olha para ela e diga: chegou o tempo da novidade de Deus para a tua vida. Fala para ela: eu não estou dizendo, eu estou profetizando. Chegou! Chegou! Oh Pai, no nome de Jesus. Ai, a tua presença está nesse lugar. Nós levantamos a voz em oração agora. Oh Senhor, e te pedimos como servos da tua casa, manifesta a tua glória nesse lugar. Ah Pai, fale conosco. Fala aquilo que está no teu coração. Nós declaramos que todo espírito de perturbação, de incredulidade, todo espírito de distração, todo ladrão de mente, seja banido do nosso meio agora. Pai, eu não sei qual é o nome da entidade que rege esse bairro, eu só sei que ele nunca foi e nem será maior do que o Deus Todo-Poderoso. O Senhor manda no céu, manda nas regiões espirituais, manda na terra e desceu ao inferno. Chaves da casa dele. Tu tens o controle sobre tudo e sobre todos. Fica à vontade no nosso meio para curar, salvar, libertar, restaurar, levantar. Faça aquilo que está no teu coração. Declaramos que quem está aqui, quem está em casa, no trabalho, será alcançado pelo poder que está nesse lugar. Fica à vontade no nosso meio para fazer o que lhe apraz. E a honra, a glória, o louvor, o domínio e a majestade será teu, porque a ti pertence. Em o nome do teu filho amado, Jesus Cristo. Se você concorda e acredita, diga amém. Se assente funcionando, vai. Mostra pro capeta que tu vem para confundir ele, vai. Ô Espírito Santo. Olha para cá. A Bíblia diz, no capítulo 43, do texto que nós acabamos de ler, há uma palavra profética na boca de Isaías. E ele está falando, o próprio Deus está falando com o povo, acerca da promessa de resgatá-los das mãos do inimigo. A Bíblia diz que o povo foi levado, o povo de Israel, foi levado cativo para Babilônia, e nós conhecemos muito bem essa história. E o que eu amo nesse texto é que o povo não foi levado cativo por obra do mal. Não, Raquel, não. O povo não foi levado cativo, minha amiga Érica, que eu vou emagrecer para vestir tua roupa em nome de Jesus. Quem riu vai me ver magra, aleluia.
Tá ligado? Olha pra cá. Te amo. Aí, viu, gente? Amigo assim não dá, esquece. Vou ficar imenso, glória. Olha pra cá. A Bíblia diz que o povo foi levado cativo e não foi fruto de obra de inveja. Não foi olho gordo, nem olho magro. Não foi fúria, não foi vento, não foi ataque. Nós pentecostais, a gente tem vários apelidos para luta, né? Não foi tsunami, não foi Katrina, nada disso. Uma vez eu encontrei uma pessoa que a pessoa disse assim: Raquel, o vento está soprando tão forte, mas tão forte, que meu vestido está até balançando. Não foi nada disso, foi o próprio Deus que orquestrou o exílio para trazer o coração do povo de volta para Ele. Catuca essa amiga, pergunta para ela: está entendendo ou está fingindo? Todo exílio tem um propósito. Vou repetir, porque tem mulher fazendo egípcia e fingindo que não entendeu. Todo exílio tem um propósito. E na maioria deles, para não dizer a totalidade, é Deus sacudindo o ninho para nos trazer de volta para o centro da sua vontade. Catuca essa amiga, fala para ela: não disfarça não, aqui só para a gente. Fala: essa prova não é para te matar. Fala para ela: é papai que está tendo um tete a tete contigo para te trazer para perto. Aplaude mesmo com raiva, vai. Tem luta que a gente enfrenta e diz: meu Deus, eu vou morrer. Já teve luta que eu enfrentei e disse: vou deixar minha sandália rosa para Keila. Sai dela. Aquela luta que você fala assim: dessa eu não saio vivo. Mas alguém? Não, Senhor, essa eu sei. Eu já enfrentei várias lutas e o Senhor foi comigo, o Senhor me deu vitória. Mas essa em específico, não saio vivo. Alguém já viveu isso? Só eu? Alguém? Tamo junto, amiga. Aí é essa luta que o Senhor vira e diz: não só vai sair viva, como vai sair com um testemunho novo nos lábios. A Bíblia diz que Deus orquestra o exílio, organiza tudo. Eu imagino que Deus faz uma maquete no céu. Põe a gente, os capetinhos correndo atrás. Põe os anjos em nossa volta, é coisa mais linda. No céu tem uma maquete com a nossa história. Aí aqui as lutas, aqui a gente, aqui os anjos, aqui os inimigos vindo atrás. Aí os anjos derrubam, eles levantam de novo, derruba, levanta de novo. Olha aqui. Deus conduz o povo. Passa 70 anos, quanto tempo? Quanto tempo? Deus já havia usado boca de vários profetas, dizendo: vou levá-los de volta para a terra. Vocês não vão ficar aí para sempre. Vocês vão sair daí. Essa luta não é eterna. Essa dor não é eterna. Essa guerra não é eterna. Não é eterna. Só que o povo estava tão habituado com aquilo tudo, tão acostumado. Como é que é, Raquel? É, eles se acostumaram com a dor. Eles se acostumaram com a falta. Eles se acostumaram com a afronta. Eles se acostumaram com o desprezo. Eles se acostumaram a chorar pelo mesmo motivo. Só que a Bíblia diz que Deus se lembra do povo. E quando a Bíblia diz que Deus se lembra, não é porque Deus se esquece. Fala para tua amiga: Deus não se esquece. Fala: Ele não é homem para mentir. E nem é teu parente para se arrepender. Ele não se esquece. É a Bíblia que diz que não é homem para mentir, nem filho do homem para se arrepender. Quando Ele promete, Ele cumpre. E quando a Bíblia diz que Deus se lembrou, é porque naquele dia Ele decidiu cumprir a promessa. Pode dar um grito nessa amiga que está do teu lado? Fala para ela: hoje
é 20 de setembro de 2022. Fala para ela, quer uma novidade? Deus se lembrou de você hoje. Ah não, fala que é esse jeito, não melhora. Fala, Ele se lembrou de você hoje. Hoje. A Bíblia diz que agora o profeta vai começar a profetizar para o povo. Na reta final, o povo já está saindo. Reta final de exílio. Aí a palavra que sai da boca do profeta é: não vos lembreis das coisas passadas. Existem algumas lições que eu aprendo nesse texto, eu quero compartilhar contigo. Porque o que Deus está usando a boca do profeta para falar com o povo é o seguinte: chegou o tempo da novidade de Deus para a sua vida. Só que dentro desse tempo, existem algumas lições que vocês precisam aprender. E o Espírito Santo falou comigo, e eu quero compartilhar contigo. Primeira coisa, eu disse o quê? Eu disse o quê? No tempo da novidade, o passado só serve para ser lembrado se ele te empurra para o futuro. Não entendi, Raquel, foi por isso que eu saí de casa. Eu viria mais cedo para tomar um café na Gabi, não deu certo, mas eu vou jantar. Achou que ia se livrar, né? Olha aqui. No tempo da novidade, o passado só serve para ser lembrado se ele te empurra para o futuro. Não precisa nem levantar a mão, mas eu tenho certeza que tem várias pessoas aqui que têm testemunhos lá atrás que, quando se lembram, dizem: o Deus que fez no passado pode fazer de novo. O Deus que curou no passado pode curar de novo. O Deus que libertou no passado liberta hoje de novo. O Deus que restaurou, o Deus que levantou, faz de novo. Só que em contrapartida, se for dada a oportunidade para perguntar aqui, quem aqui se lembra de coisas que viveram, que quando se lembram, ao invés de se animarem, se abatem? Ah, Raquel, quando eu me lembro, eu desanimo. Raquel, quando eu me lembro, eu penso: não, o Deus que fez lá atrás, só fez lá atrás. O Deus que abriu porta lá atrás, não, Raquel, foi só para aquele tempo. Eu tenho uma irritação com gente saudosista, me dá uma raiva. Já viu gente assim? Graças a Deus o Niterói tem não, isso é coisa lá pro Rio, Jacarepaguá, graças a Deus. É um povo que ele só vive, Rai, de milagres do passado. Mas não no intuito de motivá-lo, não. É pensando: Deus fez, mas foi para aquele tempo, foi para aquela época. Aí eu estava em casa, o Espírito Santo me disse assim: Raquel, se o teu passado não te empurra para o futuro, esquece. Faz assim para essa amiga, ó: esquece. Eu vou falar a frase e você vai dizer esquece, combinado? Combinado? Para com essa lerdeira, o que é isso? Combinado? E eu, hein? Olha aqui. Se não te empurra para frente, se não te anima, se não acrescenta, fala para tua amiga: não vai dar mais para manter. Esquece. Sabe um dos significados de acrescentar? É fazer crescer. Eu sei que ela está fingindo que não é com ela. Fala para ela: é contigo. Se não te faz crescer, nem fala, só fala assim para ela, ó. Se não te acrescenta, olha o que ele diz: não vos lembreis das coisas passadas. Sentimentos velhos
comportamentos velhos, sonhos velhos, pensamentos velhos. Tem coisas que você sonhava que cabia naquele tempo, não cabe agora. Eu não estou dizendo que Deus não é poderoso para fazer, eu estou dizendo que esse sonho não é para você. Não cabe mais no teu agora. Pergunta para tua irmã, está entendendo? Olha o que, que o profeta está dizendo. É Deus falando na boca dele. Não vos lembreis das coisas passadas. É Deus dizendo, tira a tua mente do passado. Tem pessoas que estão em 2022, mas a mente ainda está em 2001. Tem mulheres em 2022, setembro de 2022, mas a mente ainda está em 1984. Tem mulheres que estão em 2022, mas a mente ainda está em 2005, Raquel. É porque tu não sabe. Maravilhosa. Preste atenção. Não vai adiantar você continuar carregando um peso que não te pertence. Não vai adiantar você continuar carregando uma sentença que não te pertence. Não vai adiantar você carregar uma dor por alguém. A vida desse alguém anda e a tua está paralisada por causa do peso que você carrega. Há uma graça de Deus aqui essa noite. Olha para essa irmã, segura a mão dela, segura a mão dela, segura a mão dela. Fala para ela, olha nos meus olhos. Fala para ela, o que Deus está dizendo é que não importa o nível do que lhe causaram, nem a dor. Fala para ela, Deus não despreza a tua dor. Ele só está dizendo que é noite, é dia de Ele colocar um ponto final. Diga para ela, a ordem de Deus para você, esquece, esquece, esquece. Você vai sair daqui curado essa noite. Você vai sair daqui liberta essa noite. Chega desse peso, chega dessa dor, chega desse rancor. É noite de cadeados, correntes, amarras serem arrancadas da tua vida, da tua história, das tuas emoções. Aí eu queria alguma mulher para crer nisso aqui. Reparava churica. Não vos lembrei das coisas passadas, nem considereis as antigas. Um dos significados de considerar é gerar, carregar, nutrir. Oh meu Deus do céu. Oh meu Deus do céu. O Espírito Santo está dizendo, chega. Chega. Você não saiu do teu emprego, você não veio correndo de casa. Você não está aqui porque alguém te enviou o banner. Não, não, não. Você não está aqui porque te perturbaram, mandaram o áudio. Não, não, você não está aqui porque a pastora convocou. Você está aqui porque a mão do Senhor te trouxe para te dizer, chega, chega. Essa dor só te empurra para trás, essa dor só te adoece. O que lhe causaram não te acrescenta em nada. Chega de nutrir, de alimentar, de gerar. Oh meu Deus do céu. Existem pessoas, isso já foi comprovado cientificamente, que está doente. Aí vai no médico, pastora Mari. O médico faz exame daqui, exame de lá,
entra no tubo, qual é o nome daquele tubo? Ressonância magnética, aquilo dá uma fobia. Esses dias eu entrei e falei, olha moço, você não me esquece aqui não, hein? Quando sai do exame, pega o resultado. O que, que eu tenho, doutor? É aqui. Aqui não é nada. Mas sente dores pelo corpo todo. Não tem paz para dormir, não tem paz para viver, não tem paz para sonhar. Por que, Raquel? Está grávida de uma dor que lhe causaram. Está carregando um peso. Oh, meu Deus do céu. Segura a mão dessa irmã, fala o que Deus está dizendo. É para você desconsiderar. Fala, sabe o que é desconsiderar? Diga para ela, se considerar é gerar. Desconsiderar é abortar. É expelir. É abandonar. É deixar no chão. Diga para ela, jogue no chão. Abandone. Tem alguma mulher entendendo isso aqui, essa noite? No tempo da novidade, não se torne o que fizeram ou o que falaram de você. Eu tinha 13 anos, quando Deus levou o meu pai. Era um homem de Deus, pastor, profeta. Eu sou a caçula de 5 filhos. Está minha irmã Keila ali. Eu, Keila, Miriam, pastor Eliel, pastor Gesiel. A palavra que liberaram sobre nós foi a seguinte: o pai morreu, serão 2 bandidos e 3 prostitutas. O pai morreu, não vão dar para o que presta. O pai morreu, vão morrer de fome. O pai morreu, não vão chegar a lugar algum. E aí, Raquel? E aí que o nosso pai nos ensinou a amar a Deus. O meu pai dizia assim para a gente: eu vou ensiná-los a amar a Deus, a tal ponto que Ele vai estar entranhado em vocês. E nada do que fizerem ou falarem vão tirar vocês do propósito. Olha para quem está do teu lado. Há uma graça de Deus aqui essa noite. Fala para ela, quando alguém pronuncia algo contra você, fala, ele não está falando de você. Ele está falando do propósito de Deus na tua vida. Não diga com autoridade, diga, e quando alguém fala do propósito de Deus, o próprio Deus se responsabiliza. Fala para ela, tenha paz, tenha paz, deixa quem quiser falar, quem tem boca fala o que quer, quem tem mente pensa o que quiser. Imagine comigo, porque quando você vai ler toda a história, você vai ver o que, que o povo de Israel ouvia, como eles eram tratados. Aí a palavra que sai da boca de Deus, através do profeta, é a seguinte: desconsidere, desconsidere. Minha mãe dizia, diz até hoje, quem tem boca fala o que quer. Quem tem boca fala o que quer. Cabe a mim absorver o que alguém está falando ou não. Sabe, eu aprendi com Deus que Ele não precisa do tempo, mas Ele utiliza o tempo para mostrar quem é que estava com a razão. O tempo vai passar. E quando o tempo passa, é tão lindo que quem pronunciou, que quem falou,
Hoje me chama no direct e diz assim: Raquel, teu é uma bênção. Raquel, como Deus te usa. Raquel, como é lindo. E é lindo você ver como Deus trabalha na sua vida. Porque com Deus não existe essa história de estar na plateia, no palco. Com Deus não existe isso não, tá? Não tem esse negócio de vingança. É Deus, deixa fulano comigo. Com Deus não tem isso não. Com Deus não tem essa história de meu nome é Cátia Espera. Fala para essa irmã que está no teu lado, todo espírito de vingança, eu já te vi, sai dela. Porque dá um negócio de uma novela mexicana, né? Elas vão ver só. Com Deus não tem isso não. Com Deus é assim: fez, dê a outra face. Quando a Bíblia fala de dar a outra face, não é de você ficar igual, ah, Raquel, então eu tenho que ficar igual uma palhaça apanhando. Não é isso não. É de você perdoar a tal ponto, esquecer a tal ponto, que se essa pessoa quiser te afrontar de novo, ela vai afrontar. Só não vai doer mais como antes, que agora você já sabe quem ela é. Aplaude aí. No tempo da novidade, terceira coisa, esteja atenta aos sinais de Deus. Presta atenção aqui. Ei, olha aqui. Olha o que Deus está falando na boca do profeta. Eis que farei uma coisa nova. Porventura não a percebeis? Olha o que Deus está dizendo. Eu gostei da tradução da Bíblia judaica. Olha o que a Bíblia diz. Olha o que a Bíblia diz. Eu agora faço algo novo. Isso está surgindo. Vocês não perceberam? A tradução original diz: faço algo novo. Já está surgindo. Deixa eu só te explicar. O que Deus está dizendo aqui é o seguinte: pare de olhar a tua realidade com a ótica humana. Porque enquanto você continuar olhando para esse homem, para esse filho, para essa casa, para esse sonho, para esse ministério com os teus olhos, você vai continuar do mesmo jeito. Pare de olhar com a ótica humana e comece a olhar com a ótica divina. Porque no reino do Espírito já está tudo pronto. Ou você acha que Deus é como eu e você, que chama alguém para almoçar na tua casa e depois diz: ih, esqueci de tirar do congelador. Deus não é como eu e você. Uma amiga me ligou e disse assim: Raquel, vou aí conhecer a Anabela. Eu falei: vai sim, minha filha, vai ser lindo. A gente faz chamada de vídeo, que eu vou estar viajando, tu vai lá, aleluia. E a gente se encontra depois, que eu não vou estar em casa. Não, Raquel, eu vou estar, vamos combinar, vamos resolver. Combinamos, marcamos. E aí, Raquel, e aí que eu me esqueci? Ela só me ligou dizendo assim: amiga, daqui a 50 minutos eu tô aí. Falei: sangue do poder, como diz minha filha. Saí correndo. Um monte de brinquedo jogado na sala. Eu dei um brado, falei: cata tudo! Tem mãe aqui ou eu tô sozinha? Tamo junto. Virei pro Paulinho e falei: meu filho, vai no Guanabara correndo. Que tudo que tinha lá tava congelado. Ele falou: o que é que você vai fazer? Eu falei: meu Deus do céu, o que é que eu faço? Uma comida bonita, uma comida boa, uma comida gostosa, uma comida importante. Eu falei: já sei, estrogonofe, corre. Ah, gente, para com isso, que é maravilhoso. Não é chique? Joga aquela batatinha palha assim, ó. Coisa mais linda. Corre de um lado, corre de outro. Maria Júlia, toma a menina pequena. Benjamin vai tomar banho, mãe, não vou. Falei: sai, cascão do corpo dele. Aquele negócio que você já sabe. Corre de um canto, corre de outro. Cata as coisas, bota as almofadas.
Aí depois que está todo mundo brilhando, vai a mãe tomar banho, não é assim? Corre a mãe para tomar banho, porque fica todo mundo bonito e a gente ficou maluca. Quando a visita chegou, meu Deus, parecia comercial de margarina. A gente chama, paz. A gente oferece até o que não tem, né? Você quer alguns biscoitos? Aleluia. Fica à vontade, quer beber o quê? Só tem água e suco de caju. Quer beber alguma coisa e orando para a pessoa não aceitar, aleluia. Fica à vontade. Aí, né, para dar uma quebrada, tipo assim, ela vai ver minha casa arrumada. Não repara a bagunça. Mas por dentro é, vai reparar, pode reparar, demônio, tá tudo arrumado. Se ela chega 10 minutos fora do horário que ela disse, ia me encontrar igual Betânia, cabelo pro alto, as crianças com as blusas pro lado, de pijama, uma meia de cada pé, aleluia. Deus não é como eu e você, que promete algo para alguém e se esquece, ou quando se lembra, sai correndo para fazer. Deus não. Quando Ele promete algo para você, Ele só está falando para você ter ciência do que no céu já é uma realidade. Eu queria alguma mulher para crer comigo no que Deus está dizendo aqui essa noite. Ele está dizendo, quando eu falei que salvaria o teu marido, que salvaria teus filhos, que te curaria dessa depressão, que arrancaria esse tumor, que levantaria a tua casa, que abriria essa porta, eu não corri para fazer. Quando eu prometi, no céu já é realidade. Tem alguma mulher que acredita na realidade do céu aqui? A tua casa já está tudo pronto, nos teus sonhos já está tudo certo, já está resolvido. No céu já é uma realidade. No céu já é uma realidade. Oh meu Deus do céu, fala para 5 crentes à tua volta. Diga para ele: o teu milagre, a novidade de Deus para a tua vida, para a tua história, no céu já é realidade. Realidade. Tem alguém que crê comigo aqui? Eis que faço uma coisa nova. Eis que faço uma coisa nova. Porventura não a percebeis. O Senhor está dizendo, eu já estou dando sinais. Eu já estou dando sinais. Talvez você está sentado nessa cadeira dizendo assim, Raquel, ainda não aconteceu que do jeito que eu sonhava. Mas está melhor do que estava antes, está ou não está? Quer que eu bote uma foto tua de 15 anos atrás no telão? Quer que eu pegue uma foto de 18 anos atrás? Vou botar uma foto aqui no teu Natal de 2005, pode? Então seja grata, está melhor do que estava antes. Fala para tua amiga, menos, tá? Não está do jeito que tu sonha ainda, mas já está melhor do que antes. Porventura não apercebeis. O que Deus está falando na boca do profeta é o seguinte: ei, arranque a venda dos teus olhos. Pare com esse pensamento pessimista. Oh meu Deus do céu, uma graça de Deus aqui. Remova dos teus olhos essa venda e comece a enxergar a tua realidade com um olhar divino. Você acredita que tem mulher que é crente, o marido ainda não, graças a Deus na Lagoinha não tem, isso é coisa lá para minha banda, lá para Belfor Roxo, ora, jejua, oferta, aí tudo que o marido faz de errado, diz, olha lá, sabia, Satanás, olha lá, demônio,
Você é um demônio, Raquel, se eu te contar. Fala pra tua amiga, dá um glória pra não pensar que é com a gente. Eu conheci, eu fui pregar em Recife. E eu conheci uma irmã. Ela me buscou no aeroporto. Pensa numa mulher de Deus. Querida, ungida. Ela disse assim: você vai conhecer hoje meu marido. Falei, glória a Deus. Ela disse, presbítero fulano de tal. Falei, que bênção. Ela disse, olha só. Deixa eu te falar. Ele é um grande homem de Deus. Falei, glória a Deus. Fui para a igreja. Deixou no hotel, fui para a igreja. Quando eu fui para a igreja, ela disse assim, você vai jantar lá em casa? Eu falei, vou sim, janto. Falou em comida, aleluia. Nem queria, mas já que está insistindo. A pessoa falou só uma vez. Aí ela disse assim para mim, deixa eu só pegar a Bíblia do meu esposo, que está lá no banco, onde sentam os homens. Eu falei, tá bom. Ela foi e pegou a Bíblia. E eu parado esperando, ela disse, vamos? Falei, estou esperando, seu esposo já veio? Já, ele está vindo? Ela, não, ele está em casa. Falei, ah, então tá. Falei, meu Deus, mas a Bíblia? Ela, é, eu sempre trago a Bíblia dele. Falei, ah, então tá bom. Quando eu chego na casa dela, eu entrei, uma amiga que estava comigo entrou. Ela disse assim, amor, vem conhecer a missionária. Lá vem um homem, assim, ó. Eu falei, ou é uma coreografia, ou Speed Michael Jackson, não sei, alguma coisa. E ele tentava apertar minha mão e não conseguia. Ela disse assim para mim, esse é o presbítero. Eu vim do mundo, e eu disse para o Senhor que ele é profeta. Eu compro terno para esse homem, blusa para esse homem, Bíblia para esse homem. Ela disse assim, porque no dia que eu me converti, Raquel, o mesmo Deus que falou na boca de um profeta que estava me levantando, disse que dentro de um tempo oportuno levantaria meu marido. Ela disse, Raquel, todo dia eu vou para a igreja, eu deixo a roupa dele prontinha em cima da cama e falo para ele, estou indo na frente, estou levando tua Bíblia para guardar teu lugar. Existem pessoas que quando Deus libera uma palavra profética, ela não fica presa na dor dizendo, como vai ser? Que horas vai ser? Quando o Senhor vai fazer? Quando Deus diz, vou curar, vou salvar, vou levantar, vou abrir a porta, ela já se comporta como se já tivesse. Estivesse vivendo a promessa, fala, remove essa dor, remove esse luto, remove a tristeza, remove esse pânico e se comporte. Ai meu Deus do céu, ai meu Deus do céu, ai meu Deus do céu, ai meu Deus. Tem alguém que crê nisso aqui? Chega de escravo, chega.
no tempo das coisas novas. Quarta e última coisa que eu termino, senta um minuto. Há uma graça de Deus tão forte aqui. No tempo da novidade, Deus fará milagres antigos em novos cenários. Eu vou te dar a chance de pegar isso aqui. No tempo de coisas novas, Deus fará milagres antigos em novos cenários. Você está com a tua Bíblia aberta aí? Devolve minha água, menina. Menina, minha água. Amai, obrigado. Olha aqui. Está com a tua Bíblia aberta aí? Joga aí para mim. Capítulo 43, verso 16. Assim diz o Senhor: aquele que fez um caminho pelo mar, uma vereda pelas águas violentas. O 17 continua: o que trouxe o carro e o cavalo, o exército e a força, eles juntamente se deitaram e nunca... Eu gostei da tradução que eu li em casa, que diz assim: e nunca mais se levantaram. Foram extintos e apagados como um pavio. Aí o verso 18 diz: não vos lembreis das coisas passadas, nem considereis as antigas, eis que faço uma coisa nova. O verso 19 diz: eu abrirei um caminho no deserto e rios no ermo. O profeta está lembrando o povo que o Deus a qual eles servem é especialista em milagres absurdos. O que Deus está falando na boca do profeta é para lembrar ao povo que Ele ainda abre caminhos fechados. O que Deus está falando na boca do profeta é que Ele ainda é especialista em remover a vergonha e glorificar o nome dEle, ai meu Deus do céu, na nossa história. O que Deus está falando contigo aqui essa noite é o seguinte: ei, pare de achar que eu sou capaz de fazer algo extraordinário na sua vida e na sua história uma única vez. Ele está dizendo: não é porque eu fui capaz de abrir caminho no mar que não posso abrir caminho no deserto. Alguém já viu o deserto aqui? Aqui eu termino. Alguém já viu? Nem que seja pela televisão. Alguém já viu? Nem que seja pelo celular. Quem já foi a Dubai? Levanta a mão. Nós vamos a Dubai, minha filha. Levanta a mão. Porque uma coisa é passar calor em São Gonçalo, outra coisa é passar calor em Dubai. Aleluia. A gente vai botar aqueles panos voando, aleluia, suando, mas na pose, assim, ó. Plena. Uma amiga que foi disse pra mim assim: Raquel, é incrível. Você põe o pé. Quando você tira, a tua pegada não tá mais lá. Não é como eu andava em Belfor Roxo. Eu ia, voltava 7 vezes, a mesma pegada tava lá, marcada. Na lama, aleluia. Só quando via um carro que a poça d'água, né? Aquele mistério, aí removia. Fora isso, tava lá. O vento remove. Fora a tempestade de areia. Aí Deus vira pro povo e fala: vocês estão no deserto, só que não vão morrer no deserto. Vocês vão passar pelo deserto ilesos. O que Deus está dizendo é: o mesmo que foi capaz de abrir caminho no mar,
O mesmo que foi capaz de atrair Faraó e todo o seu exército e os destruiu a ponto de nunca mais. Você sabe o que Deus disse? Moisés, presta atenção. Eu imagino Moisés surtado. É porque a Bíblia não conta, meu irmão. Mas o povo tinha acabado de sair da mão de Faraó. Deus vira para Moisés e diz: Moisés, está tudo bonitinho, né? Olha que coisa linda, todo mundo alegrinho. Deixa eu só falar, Faraó está vindo aí. Deus tem um senso de humor, né? Chega no céu e vai dizer para ele: Senhor, o senhor brinca, hein? Aleluia. Olha aqui. Faraó está vindo aí. Moisés aqui na pose dizendo: tranquilo, senhor. Pode vir, está tudo bem. Eu confio no senhor. E assim, ó. Aí Deus vira para ele e diz: mas tem um porém, Moisés, presta atenção. Eu nunca vou te expor a algo sem já ter planejado uma vitória por detrás disso. É porque no momento da exposição, oh, eu sinto Deus aqui, a gente só pensa no nível da dor que a gente está enfrentando. Aí a gente começa a perguntar: Senhor, será que o Senhor não está vindo? Será que é isso mesmo? Senhor, eu não plantei, eu estou colhendo na horta de um demoniado. Essa horta não é minha, não. Porque eu não plantei para estar colhendo isso, não. Alguém já pensou isso ou só eu? É porque no momento da dor a gente só visa o que estamos vivendo. É por isso que Deus fala na boca do profeta: desconsidere, esqueça, abandone, presta atenção, eu já estou dando sinais de que comecei a fazer algo novo. Pare de olhar para a tua dor como se sua vida só fosse dor. Pare de olhar para essa guerra como se tua vida só fosse a guerra. Eu farei um caminho no deserto. O Senhor está dizendo: tu não vai precisar de bússola, não vai precisar de Waze, não vai precisar de guia. Eu vou te conduzir nesse deserto. Você pode ser profeta para quem está do teu lado? Não fala normal, já te expliquei que dá uma irritação. Seja a boca de Deus. Diga para ele: Deus fará milagres antigos em novos cenários. Fala para ele: é na tua casa mesmo. É nessa família mesmo. É nesse ministério mesmo. Fala para ele, Deus, fala para ela: Deus não te perguntou nada. Ele só quer que você creia. Que é contigo esse negócio. É contigo esse negócio. Fala, presta atenção. É contigo. Tu vai testemunhar o sobrenatural. Sim. Tu será um milagre ambulante na terra. Ai, meu Deus do céu. A tua casa será portadora dos maiores milagres de Deus na face da terra. Vão olhar para ti, vão olhar para os teus, vão olhar para a tua realidade e vão ficar maluco tentando entender como é que pode. Como é que pode? Porque o céu me manda dizer para quem crê. Se eu fosse você, levantava as duas mãos. Eu não realizei um milagre absurdo e me esqueci do teu endereço. O céu me dá autoridade para liberar a tua casa, a tua história, a tua família, a tua descendência será conhecida na terra como alguém que o céu mirou e disse: ali eu manifestarei. Tem alguém que crê nisso? Tem alguém que crê nisso? Vai ficando de pé aí, vai ficando de pé aí, vai ficando de pé aí. Eu queria que você escolhesse uma amiga de 2 a 2. Rebalaba, choreando, rebalaia. Tem alguém que acredita em ato profético? Eu queria alguém para crer em ato profético aqui. Tem? De 2 a 2. Rápido.
Vira de frente para ela, de duas a duas. Vem aqui, pastora Mari, você me ajudar. Por favor. De duas a duas, duas a duas. Há uma graça dele aqui. Presta atenção. Enquanto eu faço com ela, você vai reproduzir. Põe a mão na cabeça dela. Põe a mão na cabeça dela. Diga para ela: eu declaro que sobre a sua mente, sobre o seu pensamento, não terá mais pensamento, ideias de escravo. Diga: hoje Deus restaura o pensamento de filha. Diga para ela: tu não é escrava, tu é filha. Fala: o que Deus diz é que ele já começou. Ele não vai começar. Ele já começou a fazer tudo novo. Põe a mão na testa dela como alguém que está consagrando a visão. Diga: toda visão turva, toda visão tampada, toda visão fechada, abra agora, abra agora, abra agora os olhos do entendimento para perceber que Deus já inaugurou, já inaugurou. Inimagináveis, o que os teus olhos não viram.
ministério que está trocando calçados de mulheres aqui. Você está cansada de caminhar pela mesma estrada, o mesmo caminho, o mesmo trajeto. E ele está dizendo: eu não vou trocar apenas a mente, a visão e as vestes, eu troco também os teus calçados. Ai, meu Deus do céu. Eu quero orar por você que está aqui nesse culto. Já serviu a Deus, já andou com Deus, tem aliança. Raquel, Deus sabe, é tão apaixonada por Jesus que poderia estar em qualquer outro lugar, mas veio para a casa de Deus, porque sabe que não tem pata de coelho, não tem dedo cruzado, o único que abre caminho é Ele. O único que faz caminho no deserto é Ele. Eu estou falando com mulheres aqui que o diabo diz que está desviada, mas desviado é Ele, porque para Ele não tem mais jeito. Eu estou falando com você que, mesmo não querendo, mas entendendo que precisa voltar. Eu aprendi com a minha amiga, a pastora Camila, ela diz isso: nem tudo que eu faço porque eu quero. Tem coisas que eu faço que eu preciso fazer. Você está aqui e entende que precisa voltar. Sai do teu lugar e vem correndo para o altar. A igreja salva em Jesus, levanta as mãos. Essa palavra se estende também a você que está aqui, a você que está cultuando conosco de casa, do trabalho, da rua. Eu não sei onde você está, mas dá um sinal aí na Lagoinha TV e diz: eu. É noite de novos começos, vem. Eu quero um novo começo. Vem, vem. Esse convite se estende a você que está aqui ou está cultuando conosco online e está dizendo: Raquel, eu nunca fui crente. Vem pra cá, pertinho, aqui. Se eu fosse você, enquanto levanta as mãos, aplauda o rei aí. Aplauda o rei aí. Aplauda o rei. Essa palavra é para você também que está aqui e nunca teve aliança com Jesus. Está dizendo: Raquel, eu já tenho a minha religião. Deixa eu só te falar, se a tua religião resolvesse, você não estava aqui. Você está aqui também porque a tua alma tem sede da presença de Deus. Eu não estou criticando a tua religião, não é isso. Eu só estou te dizendo que você foi criado para louvor da glória de Deus. E o Deus que te criou te atraiu a esse culto. Para quê, Raquel? Para escrever uma nova história, para que de fato e verdade você viva um novo começo. O Senhor está dizendo: chegou o tempo da novidade. Para que você viva essa novidade, você precisa estar alinhado ao meu propósito. Saia do teu lugar, aonde você estiver. Igreja, levanta as mãos, você que já é salvo em Jesus, e comece a orar comigo aí agora. Comece a clamar comigo. Comece a clamar. Que toda a voz do maligno se cale agora. Que todo pensamento embolado, confuso, se renda à palavra e à presença do Deus Todo-Poderoso. Agora. Levanta as mãos. Comece a orar. Sai do teu lugar, eu sei que tem mais gente. Sai do teu lugar, vem. Você que está do meu lado esquerdo, você que está aqui no meio, você que está do meu lado direito, nas laterais, aqui na frente, lá atrás, nós estamos te esperando. Vem. Igreja de Cristo, levanta as mãos aí. Que toda a cadeia se quebre agora. Se quebre agora. Se tem homem, eu estou vendo um rapaz aqui, sai do teu lugar, vem também. Isso. Se quebre agora. Toda a cadeia seja arrebentada agora. Levanta as mãos aí.